Alô, amigos do Brasil, Plano Safra Banrisul. 11 bilhões de reais disponibilizados para o produtor rural. É o agronegócio, é o Brasil. Banrisul, todos os clubes brasileiros que entram nessa rodada de ida dos Jogos da Libertadores da América são considerados zebras, ou seja, os donos da casa surgem como os grandes favoritos desta etapa da Libertadores da América. O Internacional, que é o que nos interessa, joga no Estádio Monumental de Nunes a sua partida mais difícil até agora na temporada. O River Plate, para ser batido dentro de casa, é um negócio muito sério, é muito difícil. E o Internacional passa por um momento de grande oscilação no seu futebol. Tem hora que faz um futebol vistoso, mas isso dura 10, 15 minutos, depois cai naquela mesmice de um futebol lá atrás, de um futebol covarde, de um futebol sem ação, de um futebol sem agressividade. Com o novo treinador, o que se espera é que o Internacional mude o seu jeito de jogar. E que o jeito de jogar seja de agressividade, de chegada, de garra, de entrega, de troca de passes curtos, para ficar difícil a marcação sobre o time do Internacional. Qualquer time brasileiro marca o Internacional e ganha do Internacional, e não interessa onde. Dentro do Beira-Rio, por exemplo, Cuiabá, recentemente, fez 2-1 no Internacional, num vexame homérico. Agora, esta noite é uma noite para colorado de coração forte, porque não se brinca com emoção. E esta noite, o Internacional, pelo que se sabe, tem o momento de mostrar toda a valorização do seu corpo técnico. Tudo aquilo que se diz de qualidade que tem o jogador do Internacional, ele precisa mostrar na noite de hoje, no Monumental de Nunes, na capital platina. Porque esta é a oportunidade. Fazer um resultado importante no jogo de ida. Voltar vivo para Porto Alegre. Trazer o jogo da volta ainda em condições de uma classificação na Libertadores da América. Isso, só isso que o seu torcedor espera. Entrega, dedicação, garra, coração no bico da chuteira, acreditar do começo ao fim, ir para cima do adversário, claro, resguardando a sua peça defensiva, mas mostrar agressividade e não se intimidar, porque está jogando no Monumental de Nunes. É uma partida em que nós estaremos presentes, acompanhando este jogo que pode entrar para a história, porque pode ser o início de uma nova era para o Internacional, para os que acreditam. Eu ainda estou acreditando nesse grupo do Internacional. Tenho minhas dúvidas sobre a sua comissão técnica, tenho. Mas não nego que Eduardo Codê tem lá as suas qualidades. Apesar da sua vacilada quando deixou o Internacional pela primeira vez, o que interessa é o clube. Ele foi contratado, que diabo. Então agora temos que aceitar. Aceitar e torcer. E entender que Eduardo Codê pode fazer, sim, deste grupo, um futebol mais vistoso, um futebol mais agressivo, um futebol que nos leve às vitórias. A torcida do Internacional está cansada deste sofrimento e espera novos tempos. E novos tempos podem vir acompanhado de Ener Valencia, que até o presente momento não disse a que veio. Veio para o Internacional para fazer gols e está invicto na artilharia. Não fez nenhum golzinho sequer em mais de 350 minutos vestindo a camisa do Internacional. Quem sabe é hoje. É preciso acreditar. Ener Valencia, que faça a diferença esta noite. Que cale a boca de todos os seus críticos, inclusive a minha. Para que nós possamos dar ao torcedor do Internacional, através do microfone, a emoção e a felicidade que ele tanto almeja, que tanto precisa. Plano Safra Banrisul. 11 bilhões de reais disponibilizados para o produtor rural. É o agronegócio, é o Brasil. Uma ótima terça-feira, vitória no futebol para os gaúchos e um abraço a todos.
Esse foi o comentário de Haroldo de Souza, na Rádio Grenal. Oferecimento Banrisul. Quem está com a bola agora na Rádio Grenal?